Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano, junto com Vatican Media e Vatican News, que passa a transmitir diretamente da Basílica de São Pedro, no Vaticano, a Santa Missa do terceiro domingo do tempo ordinário, celebrada pelo Santo Padre, Papa Francisco. A Eucaristia do Domingo da Palavra de Deus. Nos estúdios da Rádio Vaticano, Silvana e José. Canto de entrada, procissão de entrada. Uma saudação a todas as emissoras de rádio e televisão que a partir deste momento estarão coligadas conosco através do satélite, através do web. Você também através das nossas redes sociais. Domingo da Palavra de Deus. Ler a Bíblia para despertar a fé. Os objetivos do Domingo da Palavra são vários e ricos de significados. Oferecer uma dimensão unitária as várias iniciativas que a Igreja Católica promove no mundo, em nível local, para difundir a Palavra de Deus. Dar um novo impulso à leitura bíblica no âmbito da pastoral. Nesse momento, Santo Padre se detém diante da relíquia de São Timóteo, venerada na Basílica de São Pedro. Pela primeira vez, o corpo do santo sai em peregrinação na Itália. Já na sexta-feira, a relíquia de São Timóteo partiu da Basílica da Catedral de Termoli, em direção a Roma, onde esteve nas Basílicas de São Paulo e agora São Pedro. A veneração ocorre por ocasião da Semana de Oração pela Unidade dos Cristãos e o Domingo da Palavra de Deus. E celebramos precisamente nesse domingo. Memória litúrgica do missionário São Timóteo. Recordamos o braço direito de São Paulo. Ontem nós tivemos as vésperas, as segundas vésperas presididas pelo Papa Francisco, na Basílica de São Paulo, fora dos muros, as vésperas da conversão de São Paulo. Dissemos, é a primeira vez que o corpo de São Timóteo sai em peregrinação pela Itália, chegando a Roma. Documento de pedra recuperado em 11 de maio de 1945, na cripta da Catedral de Termoli, comprova que os restos são de São Timóteo, ocultados em 1239 para serem preservados e provenientes da Igreja dos Apóstolos de Constantinopla. O santo é originário da cidade de Listra, na Ásia, e foi um fiel discípulo de São Paulo, sendo seu braço direito, entregando sua vida até o martírio em Éfeso. Santo Padre, incensa a imagem de Nossa Senhora. Domingo da Palavra de Deus. Entre os objetivos, estabelecer mais um passo para o diálogo ecumênico.
esgotados cristãos atirados prateleiras empoeiradas, um instrumento que desperte a nossa fé. E pela primeira vez é celebrado então nesse domingo, o Domingo da Palavra de Deus. Esse domingo é uma iniciativa que o Papa Francisco confia a toda a Igreja, para que a comunidade cristã se concentre no grande valor que a Palavra de Deus ocupa na vida diária. Recordamos que esse dia foi instituído pelo Papa Francisco em 30 de setembro do ano passado, por ocasião dos 1.600 anos da morte de São Jerônimo. Santo Padre dará início então à Santa Missa. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. La pace sia con voi. E con il tuo spirito. Signore Gesù, Signor Jesus, ci invita, nos convida. Nella messa della parola e della Eucaristia. La parola della Eucaristia nos chiama a conversão. Ricordiamo, vamos recordar che somos pecadores e vamos invocar con confiança a misericórdia de Deus. É o ato penitencial no início dessa celebração eucarística. Peçamos a conversão do coração, fonte de reconciliação e comunhão com Deus e com os irmãos e irmãs. Senhor, que sois a plenitude da verdade e da graça, tende piedade de nós. Cristo, que vos tornastes pobre para nos enriquecer, tende piedade de nós. Senhor, que viestes para fazer de nós o vosso povo santo, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. E o canto do Glória, Orbis Factor. Grazie a Dio.
Preghiamo. Deus eterno e todo-poderoso, dirigir a nossa vida segundo o vosso amor, para que possamos, em nome do vosso Filho, frutificar em boas obras. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. E passamos agora para a liturgia da palavra. A palavra de Deus é a luz que orienta o nosso caminhar diário na fé. Vamos ouvir então com atenção as leituras de hoje. Primeira leitura do livro do profeta Isaías. A reading from the prophet será feito Isaiah. Em inglês. In days past, the Lord humbled the land of Zebulun and the land of Naphtali. But in no tempo passado, o Senhor humilhou a terra de Zebulon e a terra de Neftali, mas recentemente cobriu de glória o caminho do mar, do Além-Jordão e da Galileia das nações. O povo que andava na escuridão viu uma grande luz. Para os que habitavam nas sombras da morte, uma luz resplandeceu. Fizeste crescer a alegria e aumentaste a felicidade. Todos se regozijam em tua presença como alegres ceifeiros na colheita, ou como exaltados guerreiros ao dividirem os espojos. Pois o jugo que oprimia o povo, a carga sobre os ombros, o orgulho dos fiscais, tu os abateste como na jornada de Madiã. Palavra do Senhor. Graças a Deus. E como resposta a esta primeira leitura, o Salmo responsorial número 26. O Senhor é minha luz e salvação. Il Signore è mia luce, mia salvezza. Il Signore è mia luce, mia salvezza. Il Signore è mia luce, mia salvezza. O Senhor é minha luz e salvação. De quem eu terei medo? O Senhor é proteção da minha vida. Perante quem eu tremerei? Uma coisa ho chiesto al Signore, questa sola io cerco. Abitare nella casa del Signore tutti i giorni della mia vita, per contemplare la bellezza del Signore e ammirare il suo santuario. Al Signore io peço apenas una cosa. E é isso que eu desejo, habitar no santuário do Senhor por toda a minha vida, saborear a suavidade do Senhor e contemplá-lo no seu templo. Sono certo di contemplare la bontà del Signore nella terra dei viventi. Spera nel Signore, sii forte, si rinsaldi il tuo cuore e spera nel Signore.
sei que a bondade do Senhor eu hei de ver na terra dos viventes. Espera no Senhor e tem coragem. Espera no Senhor. O Senhor é minha luz e salvação. Teremos agora a segunda leitura, tirada da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Será feita em espanhol. Leitura da primeira carta do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Os ruego, hermanos, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Irmãos, eu vos exorto, pelo nome do Senhor nosso Jesus Cristo, a que sejais todos concordes uns com os outros, e não admitais divisões entre vós. Pelo contrário, sede bem unidos e concordes no pensar e no falar. Com efeito, pessoas da família de Cloé informaram-me a vosso respeito, meus irmãos, que está havendo contendas entre vós. Digo isso porque cada um de vós afirma, eu sou de Paulo, ou eu sou de Apolo, ou eu sou de Cefas, ou eu sou de Cristo. Foi crucificado Pablo por vosotros? Será que Cristo está dividido? Acaso Paulo é que foi crucificado por amor de vós? Ou é no nome de Paulo que fostes batizados? De fato, Cristo não me enviou para batizar, mas para pregar a boa nova da salvação, sem me valer dos recursos da oratória, para não privar a cruz de Cristo da sua força própria. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aclamação ao Evangelho. Evangelho de hoje. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Pois do reino a boa nova, Jesus Cristo anunciava, e as dores do seu povo, com poder, Jesus curava. Diácono, porta em solene procissão, a Sagrada Escritura. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. A proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Diácono Incense, o livro sagrado,
leitura de hoje. Mateus capítulo 4, versículos de 12 a 23. Quando Gesù seppe che Giovanni era stato arrestato, si ritirò nella Galilea, lasciò Nazareth. Ao saber que João tinha sido preso, Jesus voltou para a Galiléia, deixou Nazaré e foi morar em Cafarnaum, que fica às margens do mar da Galiléia, no território de Zabulon e Neftali, para se cumprir o que foi dito pelo profeta Isaías. Terra de Zabulon, terra de Neftali, caminho do mar, região do outro lado do rio Jordão, Galiléia dos pagãos. O povo que vivia nas trevas viu uma grande luz. E para os que viviam na região escura da morte, brilhou uma luz. Daí em diante, Jesus começou a pregar dizendo: convertei-vos, porque o reino dos céus está próximo. Quando Jesus andava à beira do mar da Galileia, viu dois irmãos, Simão, chamado Pedro, e seu irmão André. Estavam lançando a rede ao mar, pois eram pescadores. Jesus disse a eles: segui-me, e eu farei de vós pescadores de homens. Eles imediatamente deixaram as redes e o seguiram. Caminhando um pouco mais, Jesus viu outros dois irmãos, Tiago, filho de Zebedeu, e seu irmão João. Estavam na barca com seu pai Zebedeu, consertando as redes. Jesus o chamou. Eles imediatamente deixaram a barca e o pai, e o seguiram. Jesus andava por toda a Galiléia, ensinando em suas sinagogas, pregando o Evangelho do Reino e curando todo tipo de doença e enfermidade do povo. Verbum Domini. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Diácono leva até o Santo Padre o livro sagrado e teremos na sequência, então, a homilia do Papa Francisco. Estamos transmitindo ao vivo da Basílica Vaticana a Santa Missa presidida pelo Papa Francisco neste terceiro domingo do tempo ordinário, o domingo da Palavra de Deus. Francisco abençoou os fiéis com o livro sagrado e agora irá dirigir a sua palavra na homilia, na Eucaristia deste terceiro domingo do tempo comum, o domingo da Palavra de Deus. Primeiro domingo da Palavra de Deus, instituído pelo próprio Papa Francisco em 30 de setembro do ano passado, por ocasião dos 1.600 anos da morte de São Jerônimo, grande estudioso da Sagrada Escritura, que traduziu para o latim os textos originais. Naquela ocasião, o Papa publicava a carta apostólica Aperuit Illis. Aperuit Illis seria abriu-lhes, colocado uma espécie de trono, a palavra do Senhor para ser o centro da atenção também dos fiéis. E vamos então agora às palavras do Santo Padre.
neste domingo 26 de janeiro. Começou a predicar. Così l'evangelista Matteo ha introdotto il ministero. Jesus começou a pregar. Assim o evangelista Mateus introduz o ministério de Jesus. Ele, que é a palavra de Deus, veio para nos falar com as suas palavras e a sua vida. Nesse primeiro domingo da palavra de Deus, vamos até as origens da sua pregação, até as fontes da palavra de vida. Ajuda-nos o evangelho de hoje, que nos diz como, onde e a quem começou Jesus a pregar. Como iniciou? Com uma frase muito simples: convertei-vos, porque está próximo o reino do céu. Esta é a base de todos os seus discursos, dizendo-nos que o reino do céu está próximo. E o que significa isto? Porque reino do céu entende-se o reino de Deus, ou o seu modo de reinar, de situar-se relativamente a nós. Ora, Jesus diz-nos que o reino do céu está próximo. Que Deus está próximo. Aqui está a novidade, a primeira mensagem. Deus não está longe. Aquele que habita nos céus desceu à terra, fez-se homem, removeu as barreiras, eliminou as distâncias. Não é mérito nosso. Ele desceu, veio ao nosso encontro. Diceva lui al popolo: pensa quale popolo ha i suoi dei così vicini. Santo Padre fala justamente da mensagem de alegria que veio pessoalmente fazer-nos. Jesus que se fez carne. É uma mensagem de alegria. Deus veio pessoalmente visitar-nos, fazendo-se homem. Não tomou a nossa condição humana por um sentido de dever, mas por amor. Por amor tomou a nossa humanidade, porque toma-se aquilo que se ama. E Deus tomou a nossa humanidade porque nos ama e gratuitamente quer nos dar a salvação que sozinhos não poderíamos obter. Deseja estar conosco, dar-nos o encanto de viver, a paz do coração, a alegria de ser perdoados e nos sentirmos amados. Desse modo, compreendemos o convite que nos dirigiu Jesus. Convertei-vos, isto é, mudai de vida. Mudei de vida porque começou um modo novo de viver. Acabou o tempo de viver para si mesmo. Começou o tempo de viver com Deus e para Deus. Com os outros e para os outros. Com amor e por amor. Hoje Jesus repete mesmo a ti: coragem, estou próximo de ti. Dá-me espaço e a tua vida mudará. Jesus bate à porta, na porta. É para isso que o Senhor te dá a sua palavra, para que a recebas como a carta de amor que escreveu para ti, para fazer-te sentir que Ele está junto de ti. A sua palavra consola-nos e encoraja-nos, ao mesmo tempo provoca a conversão. Abana conosco, liberta-nos da paralisia do egoísmo, pois a sua palavra tem esse poder, o poder de mudar a vida, de fazer passar da escuridão à luz. Esta é a força da sua palavra. Se observarmos onde Jesus começou a pregar, descobrimos que o fez precisamente a partir das regiões então consideradas tenebrosas. De fato, a primeira leitura e o Evangelho falam-nos daqueles que jaziam na sombria região da morte. São os habitantes da terra de Zabulão e Neftali,
oltre il Giordano, Galilea delle genti. Caminho do mar, região de além do Jordão, Galileia dos gentios. Galileia dos gentios, assim se chamava a região onde Jesus começou a pregar, porque estava habitada por pessoas muito diferentes entre si, formando uma verdadeira amálgama de povos, línguas e culturas. De fato, era o caminho do mar que constituía uma encruzilhada. Lá viviam pescadores, comerciantes e estrangeiros. Não era de certo o lugar onde se encontrava o povo eleito na sua pureza religiosa melhor. E, no entanto, Jesus começou de lá. Não do átrio do templo de Jerusalém, mas do lado oposto do país, da Galileia dos gentios, de um local de fronteira, de uma periferia. Disso podemos tirar uma lição. A palavra que salva não procura lugares refinados, esterilizados, seguros. Vem à complicação dos nossos dias, às nossas obscuridades. Longe como então, Deus deseja visitar aqueles lugares onde se pensa que lá Ele não vai. Quantas vezes, porém, somos nós que fechamos a porta, preferindo manter escondidas as nossas confusões, opacidades e duplicidades. Ocultamos-nos dentro de nós, enquanto vamos encontrar o Senhor com qualquer oração formal, tendo cuidado para que a sua verdade não nos abale intimamente. Isso é uma hipocrisia escondida. Mas Jesus, como diz o Evangelho de hoje, começou a percorrer toda a Galileia, proclamando o Evangelho do Reino e curando entre o povo todas as doenças e enfermidades. Atravessava toda aquela região multiforme e complexa. De igual modo, não tem medo de explorar os nossos corações, os nossos lugares mais rudes e difíceis. Jesus sabe que apenas o seu perdão nos cura. Apenas a sua presença nos transforma. Apenas a sua palavra nos renova. A Ele que percorreu o caminho do mar, abramos os nossos caminhos mais tortuosos. Aquilo que nós temos dentro e que nós não queremos ver ou escondemos. Vamos abrir os nossos caminhos mais tortuosos. Deixemos entrar em nós a sua palavra, que é viva, eficaz, mais afiada que uma espada de dois gumes, discerne os sentimentos e intenções do coração. Por fim, a quem começou Jesus a falar? Narra o Evangelho que ele, caminhando ao longo do mar da Galileia, viu dois irmãos que lançavam as redes ao mar, pois eram pescadores. Disse-lhes: vinde comigo, e eu farei de vós pescadores de homens. Os primeiros destinatários da chamada foram pescadores, não pessoas atentamente selecionadas com base nas suas capacidades, nem homens piedosos que estavam no templo a rezar, mas gente comum que trabalhava. Notemos o que lhes diz Jesus: farei de vós pescadores de homens. Fala a pescadores e usa uma linguagem que eles compreendem. Atrai-os a partir da sua vida. Chama-os onde estão e como são para os envolver na própria missão dele. E eles deixaram as redes imediatamente e seguiram-no. Por que imediatamente? Simplesmente porque se sentiram atraídos. Não aparecem despachados e prontos por ter recebido uma ordem, mas porque foram atraídos pelo amor. Para seguir a Jesus, não bastam os bons propósitos. É preciso ouvir dia a dia a sua chamada. Só Ele, que nos conhece e ama profundamente, leva a fazer-nos ao largo no mar da vida,
como fez com os discípulos que o escutaram. Por isso, precisamos da sua palavra. Precisamos escutar, no meio das infindas palavras de cada dia, a única palavra que não nos fala de coisas, mas de vida. Cari fratelli e sorelle, facciamo spazio dentro di noi. Queridos irmãos e irmãs, vamos dar espaço dentro de nós à palavra de Deus. Leiamos diariamente qualquer versículo da Bíblia. Comecemos pelo Evangelho. Mantenhamo-lo aberto na cômoda de casa. Tragamo-lo conosco no bolso. Visualize-no no celular. Deixemos que nos inspire todos os dias. Descobriremos que Deus está perto de nós, que ilumina as nossas trevas e que com amor impele para o largo a nossa vida. Vamos dar espaço dentro de nós à palavra de Deus. Vamos lê-la diariamente. Qualquer versículo, diz o Papa. Comecemos pelo Evangelho, mantendo-o aberto dentro da nossa casa, trazendo dentro do nosso bolso, visualizando no nosso celular. Deixemo-nos inspirar pelo Evangelho todos os dias. Descobriremos assim, finalizou o Papa Francisco as suas palavras na sua homilia, que Deus está perto de nós, que ilumina as nossas trevas e com amor impele para o largo a nossa vida. Façamos agora a nossa profissão de fé.
Passamos agora à oração dos fiéis. Irmãos caríssimos, a Deus Pai, que em Jesus Cristo, seu Filho, se manifestou definitivamente ao mundo, elevemos com confiança a nossa oração. Rezemos ao Senhor. Senhor, ouvi-nos. A primeira oração em chinês. 主啊，求你将你的圣神倾注于教会中。 Infunde o teu Espírito, Senhor, sobre a Igreja. Piamente, ouça santamente, preserve, fielmente expunha o depósito da fé, divinamente revelado e a nós transmitido pela Sagrada Escritura e pela tradição. A segunda intenção em francês. Ilumine par ta sagesse, ô Senhor. Ilumina com a tua sabedoria, ó Senhor, os governantes e as assembleias legislativas. Promovam o bem-estar de todos os povos e reconheçam a dignidade de cada pessoa. Terceira intenção será feita em russo. Converte com a tua palavra, Senhor, todos os corações endurecidos pelo pecado, pelo ódio e pela indiferença. Reconheça em ti o único bem necessário. A quarta intenção será feita em português. Com vosso amor, ó Senhor, suscitai numerosos operários do Evangelho. Possa todo homem conhecer a vossa verdade libertadora e encontrar a beleza consoladora do vosso rosto. A última intenção será feita em Tagalog. Sa pamamagitan ng iyong biyaya, o Panginoon, transforma com a tua graça, o Senhor, a vida dos cristãos. Vivam com alegria e coragem a adesão radical à fé recebida em dom no batismo. Bilang isang kaloob sa pagbibinyag. Dominum pretemur, erogamus audinos. Acolhe, ó Pai bom, a nossa humilde oração. A escuta atenta e obediente da tua palavra nos faça crescer na perfeita semelhança a Jesus, teu Filho. Ele que vive e reina nos séculos dos séculos. Amém.
momento de silêncio. Na sua carta apostólica sob forma de motu proprio, Aperuit Illis, abriu-lhes, pela qual Francisco institui o Domingo da Palavra de Deus, ele escreve: estabeleço que o terceiro domingo do tempo comum seja dedicado à celebração, reflexão e divulgação da Palavra de Deus. Oração após a comunhão, oremos. Ó Deus, que nestes santos mistérios nos nutristes com o corpo e sangue do Teu Filho, fazei que nos alegremos sempre do vosso dom, fonte inesgotável de vida nova. Por Cristo nosso Senhor. Agora o Santo Padre irá entregar o texto da Bíblia a algumas pessoas, em representando de tantas expressões da nossa vida cotidiana. Do bispo ao estrangeiro, do sacerdote ao catequista, do carabinheiro ao policial, do gendarme à guarda suíça, dos embaixadores dos vários continentes, aos professores universitários e professores de escola primária, dos namorados e também do médico ao enfermeiro, do especialista da Sagrada Escritura ao jornalista, do seminarista ao jovem esportivo, do cientista ao pobre, das pessoas consagradas aos prisioneiros e idosos, algumas famílias representando das igrejas ortodoxas e de comunidades evangélicas. Na conclusão da Santa Missa, saindo, todos poderão receber o texto da Bíblia. Este gesto, no primeiro domingo da Palavra de Deus, quer indicar a atenção que somos chamados a colocar à Sagrada Escritura, para que não permaneça um livro nas nossas mãos, mas torne-se uma provocação contínua para que seja de oração, leitura, meditação e estudo para despertar e nutrir todos os dias a nossa fé e tornar-nos anunciadores alegres da Boa Nova. Portanto, um pouco da explicação do momento que viveremos agora com a entrega de alguns exemplares da Bíblia, naturalmente em italiano, alguns representantes da sociedade, como recordava antes, dos cardeais, bispos, aos sacerdotes, leigos, mas também vários segmentos da nossa sociedade. Um a um se aproxima do Santo Padre, também irmãos de confissões ortodoxas, famílias, jovens, que se fazem presente. Temos representante também o colégio dos senhores embaixadores. Nós temos, estará recebendo das mãos do Santo Padre, o senhor Henrique da Silveira Sardinha Pinto, que é o embaixador do Brasil. Nesse momento está recebendo do Santo Padre, o embaixador do Brasil, junto à Santa Sé. Professor Zikic, um grande cientista, junto com jovens, crianças, adolescentes, que recebem também das mãos do Santo Padre. Como dizia antes, na sua carta apostólica, Aperuit Illis, abriu-lhes, o Santo Padre escrevia no número 3, estabeleço que o terceiro domingo do tempo comum seja dedicado à celebração, reflexão e divulgação da Palavra de Deus. Esse domingo da Palavra de Deus colocar-se-á assim no momento propício daquele período do ano em que somos convidados a reforçar os laços com os judeus e a rezar pela unidade dos cristãos. Não se trata, portanto, de mera coincidência temporal. A celebração do Domingo da Palavra de Deus expressa uma valência ecumênica, porque a Sagrada Escritura indica a quantos
se colocam à sua escuta, o caminho a seguir para se chegar a uma unidade autêntica e sólida. As comunidades encontrarão uma forma de viver este domingo como um dia solene. Entretanto, será importante, escreve ainda Francisco, que na celebração eucarística se possa entronizar o texto sagrado, de modo a tornar evidente aos olhos da Assembleia o valor normativo que possui a Palavra de Deus. Neste domingo, em particular, será útil, diz ainda Francisco, colocar em evidência sua proclamação e adaptar a homilia para se pôr em destaque o serviço que se presta à Palavra do Senhor. Santo Padre continua ainda entregando para os vários segmentos da sociedade a Bíblia Sagrada. Bíblia que depois, como foi anunciado, poderá ser também doada para os fiéis presentes na praça, na grande Basílica Vaticana. De deficiência, Santo Padre desce do altar para entregar também. É uma ideia de que chegue a palavra do Senhor nesse gesto do Santo Padre a todos os segmentos da sociedade, a todas as pessoas, sejam aquelas da elite, entre aspas, sejam as pessoas simples, pobres, mas também aquelas que passam por dificuldades, como é o caso desse cadeirante. Vemos o embaixador do Brasil, o embaixador Sardinha, junto com o professor Zichicchi, que é um grande cientista italiano. Senhor, sia com e agora vamos para a bênção final. Sia benedetto il nome del Signore. Nosso aiuto nel nome del Signore. Egli ha fatto cielo e terra. Mi benedica Dio onnipotente. Padre, Figlio e Spirito Santo. Ite missa est. Missa terminou, vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe. Agora, diante da imagem Nossa Senhora de Koch, antífona Mariana. Imagem de Nossa Senhora de Koch, padroeira da Irlanda. Agora se despede do altar central, o altar do sacrifício, que é colocado exatamente sobre o túmulo, acima do túmulo
de São Pedro e abaixo da grande cúpula de Michelangelo. Canto d'antifona, irei vê-la um dia. Santo Padre, deixa agora. Basílica pela nave central. Recordando as palavras de Francisco na sua homilia, precisamos da sua palavra. Precisamos escutar no meio das infindas palavras de cada dia a única palavra que não nos fala de coisas, mas de vida. E o pedido do Santo Padre, vamos dar espaço à palavra de Deus. Vamos ler diariamente algum versículo da Bíblia. Comecemos pelo Evangelho. Vamos mantê-lo aberto na cômoda de casa. Vamos trazê-lo conosco no bolso. Visualizá-lo no nosso celular. Vamos deixar que nos inspire todos os dias. Descobriremos que Deus está perto de nós, que ilumina as nossas trevas amorosamente, impele para o largo a nossa vida. Com as imagens finais da presença da relíquia de São Timóteo, se encontra em peregrinação e veio até Roma para esse dia. É a primeira vez que o corpo de São Timóteo sai em peregrinação da sua Termoli. Nós chegamos à conclusão, desejando a todos ainda um bom domingo da Palavra de Deus. Que a Palavra de Deus esteja todos os dias presente na sua vida. Logo mais estaremos transmitindo ao vivo a oração mariana do Ângelus. Desejando ainda um bom domingo a todos vocês, um bom início de semana. Nos estúdios, Silvonei José. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.